E um monte de artista manifestando. Ai, ele não. Ele não. Que ele não o quê? Como ele não? Ele não porque ele é homofóbico. Homofóbico por quê? Porque o cara não quer que leva cartilha homossexual para dar para criança de 5, 6 anos de idade? Isso não é homofobia, não, hein? Isso é questão de bom senso. Ai, o cara é racista. Racista, já viu algum? Porra, o cara não é racista. Tá mais do que confirmado, o cara não é racista. Ah, o cara, não, o cara quer que a mulher ganhe menos. Mentira, mentira, mentira. Isso tudo é mentira. Agora, eu fico bobo de ver artistas de música sertaneja, artistas aí da nova geração da música sertaneja, entrando nesse tipo de coisa. Qual que é a minha preocupação? A minha preocupação é que você tenha condição de ir no meu show, que você ganhe dinheiro, que você tenha mais facilidade. Você acha mesmo? Eu tô com a minha vida feita, né? Eu tô com a minha vida feita, por que que eu tô me envolvendo nisso? Por que que eu tô falando disso? Você acha que eu tô preocupado mesmo? Eu tenho uma filha de 12 anos, ela é mulher. Eu tenho minha mãe, minha irmã. Eu tenho sobrinhos. Eu tenho primas. Quando eu me envolvo nisso, é para que vocês tenham uma vida melhor, para todo mundo ter uma vida melhor, para todo mundo poder ir no meu show, poder gastar dinheiro, poder comprar um carro melhor, uma casa melhor. Agora, artista de música sertaneja preocupado com homofobia. Que homofobia? Na situação que está o país, na situação que está o país, na crise financeira que nós estamos, o povo está preocupado com homofobia.